Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Como vão? Como vai? E aí, tudo bem? Aqui está o segundo vídeo do casamento, da festa de casamento da Dani e do Jaderson. É isso aí, como prometido, está aí o vídeo. Agora, se você não curtiu os nossos vídeos, curta o nosso vídeo, curta esse vídeo aqui. E se você ainda não é assinante do canal, assine o nosso canal. Queremos você como nosso assinante. Então, esse é o segundo vídeo, está aí. Você pode procurar a sua caricatura, talvez ela esteja aí nesse vídeo. E se você gostou da sua caricatura, comente aqui embaixo que você gostou, que você não gostou. E se você achou que algum parente ficou parecido ou não, comente também aqui embaixo. Gostamos muito dos comentários de vocês. Tá ok, pessoal? Então curte, compartilhe, comente os nossos vídeos. Muito obrigado novamente ao Dani, a Dani e o Jaderson. Gostamos muito de estar com vocês aí na festa de casamento. Obrigadão, até mais. Tchau, tchau, pessoal. Thank you.
Thank you.